Por aqui, a cidade de Penha, a Prefeitura criou novas medidas rígidas de contenção ao coronavírus. Entre elas, a interdição de praias e de algumas entradas da cidade. Dá uma olhada. Entre as medidas de contenção ao coronavírus, está a interdição de todas as praias de Penha. Nas praias agrestes, a Prefeitura interrompeu a passagem com materiais como macadame e barro. Isso para que as pessoas respeitem o decreto estadual. Esta foto é um flagrante de alguns dias atrás. Restrições também foram colocadas nas entradas da cidade. Dos sete acessos, a maioria está fechada com tubos de concreto, inclusive a estrada que vai para o Parque Beto Carreiro. Apenas duas entradas de pen estão liberadas para veículos: uma por dentro de navegantes e outra pela BR-101 que vai para Balneário Piçarras. Por causa dessa medida, até ontem os motoristas estavam enfrentando condicionamentos e espera de mais de meia hora. Nesses locais existem barreiras sanitárias para ferir a temperatura corporal. Por causa dessa situação, na tarde desta quarta-feira, foi decidido que os veículos com placas da cidade vão poder passar sem precisar da abordagem. Com um comércio fechado e a preocupação com os trabalhadores autônomos, a Prefeitura de Penha decidiu lançar um projeto. A criação de um cartão emergencial no valor de R$ 100,00, que vai ser oferecido para famílias de baixa renda e também que enfrentam dificuldades financeiras nesse momento. A ideia é usar esse cartão para comprar alimentos nos mercados do município. Mas o projeto ainda precisa passar pela aprovação da Câmara de Vereadores. Os vereadores têm um prazo de 40 e oito horas para dar uma resposta. Anulamos a festa do aniversário do município, da ordem de mais de 150 mil reais para poder fazer essa ação, onde nós vamos estar disponibilizando para cada família, cada família carente do município de Penha, que está cadastrada na Secretaria de Assistência Social. Uma, um cartão com o valor de 100 reais para que essas pessoas possam fazer a compra do alimento, da cesta básica, do álcool gel. De acordo com a PM, os vereadores vão tentar fazer a sessão de forma online, mas se for presencial, a Polícia Militar não vai impedir como fez recentemente, porque se trata de uma sessão de emergência e não ordinária. Além disso, amanhã será disponibilizada uma plataforma para que todo o comércio da cidade, não só aquele que vende alimentos, possa vender os produtos de forma delivery. Isso poderá ser feito por meio de um aplicativo de celular.